Polícia, qual é a sua emergência? Alguém está atirando. Você poderia repetir? Alô? Polícia, indica a natureza de sua emergência. Socorro, tiroteio. Todas as unidades, iniciando o rastreamento CTOS para o suspeito. Pode estar se escondendo em um estacionamento. Vamos dar uma olhada. Esquadra, que é 821, Adam. Estamos retornando. Câmbio.